gente, tudo bem com vocês? Agora são 5 da manhã, acabei de acordar, tá escuro lá fora ainda, mas hoje vai ser um dia bem especial, vai valer muito a pena. Chegamos agora aqui na entrada do Geysers del Tacho, que é um dos passeios mais gelados aqui do Atacama, um dos mais frios. Agora tá menos 4 graus, lá atrás já dá pra ver os geysers. A gente fez uma parada rápida pra ir no banheiro, e agora vamos lá conhecer esse lugar incrível. Olha só que legal, pessoal, a gente tem toda uma trilha, todo um caminho que dá para ir fazendo, vendo os geysers. A gente vai passando por vários, os maiores, os menores, vendo todo tipo de formação. Então tem todo um passeio que a gente faz aqui pelo meio do parque. Nesse que é o terceiro maior parque já é o térmico do mundo. Então, muito legal a experiência. A temperatura aqui também está bem agradável, gente, em torno de menos 4, menos 5 graus. Em vários pontos a gente consegue ver o chão bem congelado. Esse é um passeio que a gente tem que fazer muito cedo, por isso é importante madrugar. O efeito da fumaça fica mais visível no começo da manhã. É quando a temperatura externa aos geysers está mais baixa e o vapor forma esse efeito incrível. Bom, gente, esse aqui é o terceiro maior campo, maior parque geotérmico do mundo. O primeiro fica nos Estados Unidos, depois na Islândia tem vários também parques geotérmicos. E aqui no Atacama, aqui no Chile, esse que é o terceiro maior do mundo, em atividade também, né? Ele tem vários pontos e eles são cíclicos, não é sempre no mesmo lugar. Eles vão mudando de acordo com o tempo, de acordo com a força do magma, a força da água quente, da pressão. Então é muito interessante a gente estar num lugar muito raro aqui no nosso planeta. Na visita aos geysers del Tacho, a gente chega a quase 5 mil metros de altitude. Então é recomendado fazer o passeio mais nos últimos dias de viagem. Só para explicar para vocês o que acontece aqui, a água e o magma, eles se encontram debaixo da terra e aí eles acabam vindo aqui para cima, fazendo essa ebulição justamente por conta da pressão, da alta temperatura também. Aqui onde a gente está, a temperatura pode chegar entre 60 a 80 graus a água que sai aqui de cima, mas lá embaixo é muito, muito, muito mais quente. E aí por conta dessa inversão térmica, né, do frio com a água muito quente, acaba saindo esses vapores que a gente vê aqui em cima. Então é realmente muito espetacular. E esse lugar que a gente está aqui é muito perigoso também, porque a água é muito quente. Só nesse ponto, pelo menos 3 turistas já perderam a vida, porque acabaram chegando muito mais perto, ultrapassando a barreira que a gente tem por aqui.
E antes da parada para o café da manhã, antes de pegar o caminho de volta para Santiago, nosso guia trouxe a gente num lugar surreal. É uma espécie de esconderijo, assim, um oásis aqui no meio das montanhas. E a água também bem termal, uma água bem quente. Poucos turistas vêm aqui, mas o cenário é realmente incrível. Tem esse rio de águas quentes, um geyser ali em cima meio que escondido também. Então é uma experiência muito legal. Organizar uma viagem para o Atacama é uma tarefa que exige muito planejamento, mas eu já fiz isso para te ajudar. Se você quiser contribuir com o canal e ainda receber muita informação, dá uma olhada na nossa revista Guia Digital do Atacama, onde se hospedar, ideias de roteiros, tudo sobre os passeios e muito mais. O link está na descrição. Se você curte os vídeos do canal, outra forma de ajudar é se inscrever. Além disso, é claro, deixar o seu like. A quantidade de passeios que a gente pode fazer no Atacama é enorme. Tudo vai depender dos dias que você tem disponíveis no deserto. Lembrando sempre de deixar os passeios de maior altitude para o fim da viagem. Outra coisa, sempre tome muita água e leve bastante protetor solar e hidratante, labial e para pele. Afinal de contas, estamos no deserto mais seco do mundo. Olha só, pessoal, mostrei já o quarto para vocês e aqui é a cozinha do hotel que a gente está ficando. Tem uma cozinha bem equipada aqui, tem alguns eletrodomésticos ali que você pode usar, a louça, enfim. E o que é mais legal, o tempo todo fica aqui, né, esses dois filtros de água que você pode tomar, afinal de contas, você tem que beber muita água aqui no deserto. Tem também água quente, que a gente pode fazer café instantâneo, ou chá. Vários tipos de chá aqui, de camomila, enfim, menta. E o mais legal, aqui a gente tem bastante folha de coca, que é essa aqui que a gente está vendo, ó. Essa aqui é a chamada folha de coca famosa, folha de coca. Aqui nos Andes você não consegue sobreviver sem ela praticamente em grandes altitudes. Na Bolívia também é muito comum, no Peru. Então a gente pega ela seca assim, põe na boca e masca. Fica mascando, não pode engolir, mas masca, é como se fosse menta. E isso aqui, que é a chachacoma, que é uma outra ervinha, que também só dá em grandes altitudes. A gente coloca aqui nesses equipamentos aqui, nesses aparelhozinhos aqui que a gente usa para preparar o chá, né, efusores, melhor dizendo. E aí você prepara o chá, coloca um pouquinho de mel, e aí você consegue resistir bem às altas montanhas, às trilhas de maior altitude. Então, muito importante tomar sempre um, dois dias antes de fazer uma grande montanha. Mas é bem legal essa estrutura aqui do nosso hotel. Hey, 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 yeah, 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 yeah. Promesas son nada más que solo palabras, y si no las cumples. E se você quiser tudo para sua viagem, dá uma olhada nos links especiais que eu separei para você na descrição do vídeo. Tem tudo: o melhor e mais seguro site para comprar a passagem, para reservar a sua hospedagem, seguro viagem, chip internacional e muito mais. Não perca, o link, lembrando, tá na descrição. Eu sei que tu queres moverlo sem pena, sem estresse. Mostra-me esses passos, te cuento hasta 10 e ven. Yo sé que tú quieres, sé que tú quieres conmigo, amor, todos esos placeres que brinda la vida y que nos hace tan feliz. Otra
dica bacana para vocês que ficam hospedados aqui na Providência, depois de aproveitar o centro da cidade, você que tem somente um dia, é vir curtir os parques que ficam aqui do lado do Rio Mapocho. Obrigado por curtir essa viagem comigo e não se esqueça, o que for bom, a gente leva na mala. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Hermoso y con timidez me gusta. Y con esa sencillez que asusta. Sabes bien cómo es que es. Combi completa de cabeza a los pies. Sin effects, mami, yo te entono. Te subo el pitch y te derrito el cono. En mis historias siempre te menciono. Pa' esa reina necesito un trono. Sin effects, mami, yo te entono. Con esos besos, chica, me emociono.